Bom dia, rapaziada. Mais um dia. Oh, delícia. Nossa. De dia. Oh, pensa num acampamento legal, assim. De noite, a gente jantou tapioquinha feita aqui pela comunidade local. Aí montaram pra gente a mesa ali no nosso ranchinho de acampamento. A gente ficou ali trocando uma ideia, rolando nas redes. Agora não, gente... um negócio muito gostoso, assim, não tem palavras que definam. Agora a gente tem que rever o nosso roteiro. Vejamos, eu acho que daqui nós vamos pra Cachoeira da Formiga. E depois pro Buritizinho, que é outro fervedouro super 10, super indicado aqui. Tá empolgado? Meu Deus. Vamos apreciar o nascer do sol. Tá indo agora no fervedouro do Seissa. Não sabemos se estará aberto, porque acredito que seremos o primeiro cliente do dia, os primeiros clientes do dia, porque são mais ou menos 7:30 da manhã. É, a gente acordou bem cedo lá no Mumbuca, né, que a gente tava, e agora a gente veio pra cá. Então, vamos ver. Chegamos então agora em mais um destino, a Cachoeira da Formiga. É R$25 por pessoa. Dizem que é lindo, pelo menos vimos umas fotos maravilhosas do lugar. Lá no fervedouro do Seissa, quando nós chegamos, não tinha porteiro para cobrar a entrada e medir o tempo. Aí a gente ficou o tempo que queria. Quando nós estávamos indo embora, o porteiro estava chegando, a gente quitou as dívidas. Aqui é área de camping também. Dá para vir com o carro, né, de barraca e acampar aqui. Olha isso, meu amigo. Que lugar é esse aqui? Olha a cor dessa água, meu amigo, que lindo! Chegando agora em mais um fervedouro. Aqui é assim, né? Tu vai, para, fervedouro, é fervedouro. Cada um custa ali os seus R$20, né? Uhum. E, meu, mas vale a pena, porque você vai vir quando de novo aqui, né? Nossa, é muito super indicado. O valor pro lugar. Então vamos curtir mais um fervedouro, amor. Mais um. Encontro dos Rios, que é o encontro daquele rio Formiga que a gente teve agora. Encontro dos Rios, o encontro das águas, né? Acho que é dos rios. Encontro dos Rios. É o encontro do rio Mumbuca com o rio da Formiga. É lindo, hein?
Rio Formiga. A gente tinha falado um outro nome, tava errado. Essa água aqui, ela é mais quente e mais, assim, tão esmeralda. Do Rio Formiga, né? Do Rio Formiga. E lá do Rio Sono, ela é uma água mais dourada, assim. É, mas é lindo. É muito lindo. E lá ela e é mais geladinha também. E ao lado do fervedouro aqui, né? Aqui é dos lados dos fervedouros. Vai pular? Então pula que eu quero entrar na água, vamos. Vai, tubarão. Vai ser feliz. Rendendo dia. Vamos então pro terceiro fervedouro. Se chama Macaúba. Dizem que é muito bonito. Esse é um dos tops, assim. Não sei, cada um que a gente chega é mais top que o outro. Eu realmente não sei dizer qual que foi o melhor hoje. A gente tem se surpreendido. E daqui a pouco a gente já mostra as imagens pra vocês. O David tá ali, tá com enxaqueca. Hoje ninguém tomou café de manhã. Tá todo mundo sem café, todo mundo cabisbaixo. Cansado, né? Porque aqui o calor é muito grande. E então tô gravando sozinha. Got that smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase. This I know. Yeah, I'm going for the ride. And by myself I am alive. And I soar. Still I run toward the wind. And let the challenge draw me in. 'Cause I want more. Bom, a gente tava meio desanimado por falta de café, mas a gente já arrumou aqui, ó, 38 graus da tarde, a gente tomando café pra ver se dá uma animada. A gente acredita que é café que falta. Cafezinho pra reanimar, né? Reanimar, mais uma hora e meia, Giba. Estrada, até São Félix. Só isso, tranquilo. Então vamos tomar o nosso cafezinho, né? Galera, a gente tá agora fazendo um atalho aqui. Dica do guia lá que foi nas dunas com a gente. Vocês observam aqui que a gente tá dando fora de uma rota aqui, ó. Tem a rota principal que tá em azul ali, né? E nós somos esse ponto fora aqui no meio do nada. Então a gente tá conseguindo dar um balão aqui e economizar 7 km. Isso foi dica do guia local lá do Jefferson. É, até por conta da estrada. Ele falou que a estrada era muito ruim nesse trecho. E aqui a gente tem um trecho de estrada. Não é tão boa assim também, mas é mais areião, né? Então, show de bola, a gente fica atento aí, né? Se vem pra cá pra pegar umas dicas também. A gente não consegue pontuar exatamente onde é isso aqui, mas eu sei dizer onde começa. Que é no fervedouro do Macaúbas. Então, aqui a gente consegue dar o balão. Olha, já mudou o roteiro, ó. Já mudou a rota aqui, vocês estão vendo? Agora criou uma estrada aqui, ó. O que a gente vai fazer agora? Banho noturno. Banho noturno, e não é banho de higiene, tá? É banho nos fervedouros. Banho noturno nos fervedouros. Vamos ver qual é. De noite a gente ainda não tomou banho, né? Não, não no fervedouro. Making off. Gilmar fazendo história. Olha, olha. Já estão virando tiktokers. Gilmar e Angélica, amor. O Gilmar e a André no TikTok. Os dois, olha. Gravando TikTok. Viu? Claro que não, né, Camila? Pro Insta. Olha só, tudo iluminado. Cara, que 10 isso aqui, hein? Olha só. Ansioso pra ver a iluminação ali na água. Camila, como é que é o nome desse fervedouro? O Bela? Bela Vista. Bela Vista, a gente vai acampar aqui hoje, gente. Olha que coisa maravilhosa. Olha isso. Aqui uma escada, subindo por um caminho aqui. E o que eles estão fazendo ali? Imagina, né? Vão judiar da menina agora, coitada. Ô Camila, não machuca a Manu. Tadinho, olha só o artista. Oh, totalmente sensacional, fervedouro. Sente só, Giba tá ali embaixo também, caminhando, fazendo fotos. Que dia incrível, moçada, que sensacional. Estamos apaixonados pelo Jalapão. Estamos até planejando, né, voltar pro Jalapão já com outros amigos que de repente
te mandaram mensagem aí, falaram que queria visitar também. E agora que a gente já pegou a manha de como fazer, meu querido, não precisa nem de guia. É só agora vir, a gente só, né? Precisa do 4x4. Só precisa do 4x4, que a Vilma, tadinha, né? Tá lá num camping Ponte Alta, né? Tá lá na pousada das Águas do Jalapão. Amanhã a gente vai pegar esse maravilhoso lugar aqui, né, amorzinho? Só que de dia, vamos fazer um voozinho de drone, tomar um café da manhã, curtir aqui também. E tem muitas aventuras, tem mais uns 4, 5, tem mais pelo menos uns 3 pontos ou 4 pontos de parada amanhã. E o desafio de chegar na Vilma de novo. É isso aí, gente. Beijo e até o próximo vlog.